Bom dia, pessoal. Estamos aqui iniciando o nosso 14º episódio da série Conexões com o Futuro. Eu sou o Fábio Vila, superintendente aqui do Itaú BBA. E vou participar desse painel junto com nossos colegas, o Pedro Renault e o Marcos Assunção, também aqui do Itaú BBA. Para nós, aqui do Itaú BBA, é uma satisfação enorme aqui poder tratar desse assunto tão importante, sustentável, perene, que é a satisfação de clientes, né? E mais especificamente o chamado NPS. Começou aqui como Net Promoter Score, mas hoje é o Net Promoter System, né? E nesse encontro, a gente tem a participação de vários clientes, né, com conhecimento sobre o tema. A gente vai trazer a Bain & Company, né, aqui representada pelos sócios a Candice, e o Silvio, a Sinqia, aqui representada pelo seu CMO e Innovation Officer, o Léo Monte, né, uma empresa de B2B, né, a conversão de clientes é longa, mas ele usa o NPS para retenção de clientes. Então, um case aqui super interessante. A FEMI, Laboratório da Mulher, aqui representada pelo seu diretor de pessoas, o Dr. Roberto Cardoso. Aqui é o NPS no conceito B2C, também um case super interessante. E a gente tem também um representante de uma empresa de tecnologia, né, uma empresa tech, a Listo, aqui representada pela sua CEO, a Karine de Carvalho. Aqui um case bem interessante aqui de B2B2C, né? Então a gente tem um menu vasto aqui de experiências super bacanas aqui que podem, enfim, irrigar aqui de conteúdos interessantes para todos que estão acompanhando a gente aqui. Para começar, eu queria chamar aqui nosso colega e tradicional parceiro aqui nessas lives, que é o Pedro Renault, economista aqui do Itaú BBA, para nos passar aqui um rápido panorama macroeconômico. Pedro, consegue entrar aqui, por favor. Obrigado. Claro. Bom dia, Vila. Bom dia a todos. Prazer estar aqui de novo, depois de uma semana de pausa. Eu vou trazer hoje uma atualização de certos dados econômicos que são bem importantes, porque eles são os principais componentes ali do que o IBGE calcula como PIB no trimestre. Ele está para fechar agora a conta do segundo tri. Esses dados são vendas no varejo, produção industrial e receita de serviços. Que estou afirmando aqui foram, no geral, melhores do que o esperado no segundo trimestre. A gente consegue enxergar isso nesses gráficos aqui, onde eu tenho essas áreas em cinza, que são a banda ali entre o mínimo e o máximo das projeções das expectativas de mercado, as barras em cinza escuro, que são o consenso de mercado, a mediana das expectativas, e essas bolinhas que são o dado que foi observado de fato. Sempre que a bolinha está em azul aqui, significa surpresa positiva, ou seja, caiu menos que o esperado ou subiu mais. Em laranja, ao contrário, alguma frustração. A gente vê que varejo caiu menos que se esperava em abril, veio bem mais forte em maio, com uma expansão já bem mais rápida. E em junho também surpreendeu para cima, que muito provavelmente puxado pelos programas de auxílio de renda, por exemplo, Corona Voucher. Produção industrial teve uma contração bem menor que a esperada em abril, isso eu até destaquei algumas apresentações atrás. Isso aqui foi gatilho para certas revisões nas projeções de PIB de certos participantes de mercado que estavam pessimistas demais. Em maio veio em linha com o que se esperava, e em junho surpreendeu um pouquinho para cima também. Esse número saiu na semana passada. E aí, serviços, que a gente olha por uma métrica diferente, nos outros é variação mensal. Tipicamente, se olha variação anual para serviços, dada a volatilidade, vem um pouco pior. O que é natural de se esperar, pensando que é um setor que sofre mais com o isolamento social, com as medidas de restrição que são impostas ali pela crise, né? Então, a gente teve uma queda um pouco maior do que se esperava em abril. Como é variação anual, tem uma certa persistência do dado, ele veio pior em maio, mas o número de junho, que não está no gráfico, que saiu há 4 minutos atrás, surpreendeu para cima. Ele veio em 12,1%, ou seja, um pouquinho melhor do que se tinha na conta. Agregado desses números, claramente mostrando uma queda menor do que se tinha esperado e uma retomada um pouco mais rápida também, que é algo que vai na linha, inclusive, daquele nosso indicador que eu mostro aqui com alguma frequência de atividade econômica diária, né? Isso aqui é uma compilação de dados de alta frequência que a gente tem disponíveis e que me dizem hoje o que aconteceu no Brasil até poucos dias atrás. A gente vê uma tendência clara de crescimento desde o final de março, início de abril ali. Com certas oscilações, é óbvio, porque você tem volatilidade ali dentro dos dias, dentro do mês dá para ver que começa mais forte, depois enfraquece, isso deve ter a ver com data de pagamento de salário, mas claramente uma tendência de alta, que inclusive se estende aqui já para o início de agosto.
quando, inclusive, a crise, pensando do ponto de vista de saúde pública, está já mais próximo de uma certa estabilidade. A gente teve, ao longo de abril, maio, junho, uma alta do número de casos do vírus, do número de mortes, e já não se observa. Essas duas métricas, novos casos e novas mortes, estão relativamente estáveis. Então, a tendência é de uma certa continuidade dessa recuperação aqui. Não é o V perfeito, ele é um V que eu brinco é manco, porque ele é mais curto, ele é um pouco mais lento, mas, de qualquer forma, vai mostrando um certo repique. E isso é bem consistente com a projeção de PIB que a gente tem para esse ano, queda de 4,5%. A gente mantém esse número já há algum tempo. O consenso de mercado esteve muito pior, estava em 6,5%, tem sido revisado recentemente, mudou para 5,6%. Tendência é que continue caminhando nessa direção. Então, essa é a boa notícia que eu tenho para trazer hoje. A contração talvez não tenha sido tão grande e a recuperação está vindo. Agora, tem uma outra fonte de preocupação que a gente tem bem clara no horizonte aqui, que eu destaco com alguma frequência também, que é a dinâmica das contas públicas. Às vezes eu me sinto até chato batendo sempre nesse tema, mas ele tem ficado mais relevante. A preocupação que a gente vinha compartilhando, ela começou a se consolidar. Qual que é o ponto? O governo em 2020, ele gasta muito, e isso é natural que ocorra, porque ele precisa criar a ponte ali sobre o curto prazo para ajudar as famílias, as empresas. A gente está vendo isso, inclusive, em dados como a venda no varejo, que não caiu tanto. Mas é extremamente importante que esse gasto desse ano seja pontual, seja revertido, que é o que a gente tem na nossa projeção. Um déficit que sai de 11% em 2020 com muito gasto extraordinário para 2,5% no ano que vem, quando a boa parte desse gasto vai embora. Podia até ser mais próximo de zero esse número, mas de qualquer forma é um cenário aqui, vamos dizer, positivo para as contas públicas. A gente consegue fazer a maior parte do ajuste necessário. Eu vinha trazendo, no entanto, essa setinha com a interrogação, mostrando o seguinte: vão surgir preocupações de se esse vai ser mesmo o cenário ou não. E o que aconteceu nas últimas semanas é que isso entrou com muita força. Tem muita discussão, pressão ali para flexibilização do teto de gasto, para colocar programas de apoio à renda, que tem todo o seu mérito, mas sem algum tipo de compensação, que faça, de novo, aumentar o gasto do governo, aumentar o rombo nas contas públicas, e isso preocupa muito. Porque aí, por causa de uma crise global, que é o coronavírus, o Brasil, sem fazer esse ajuste aqui, poderia começar a contratar para 2021 uma crise doméstica, a lá o problema que a gente teve em 2015, 2016. Então, aqui eu não tenho novidade em termos de números, o que eu queria compartilhar aqui é o seguinte: essa interrogação aumentou bastante. Ontem, o presidente Bolsonaro, junto com Paulo Guedes, presidente da Câmara e do Senado, fizeram um pronunciamento defendendo o teto de gasto, colocando compromisso com a política fiscal. Essa é uma sinalização importante, mas a gente precisa ver agora um pouco mais de ação, inclusive porque agosto é o mês onde se faz ali a primeira proposta do orçamento para o ano que vem. Então, nas próximas semanas, isso provavelmente vai continuar gerando alguma turbulência, que a gente vê refletido no mercado de juros, com a curva de juros empinada, a gente vê refletido, por exemplo, no câmbio, que nos últimos dias teve um comportamento um pouco mais volátil, tá? Então, aqui só para passar, como sempre, as nossas projeções. Desde a última vez que eu tive aqui, mudanças foram bem poucas no cenário. A gente fez uma revisão, mas a gente entende que ele está bem calibrado. Então, a lógica é essa queda de 4,5% do PIB, não tão grande quanto o consenso de mercado, mas com uma volta de 3,5% em 2021, que não é o suficiente aqui para cobrir a crise que a gente teve, em parte porque o desemprego sobe, então o consumo vem mais fraco, em parte porque eu tenho a alavancagem maior das empresas, dificuldades financeiras que impedem investimento, e porque a gente tem uma incerteza crescente sobre qual vai ser essa dinâmica fiscal daqui para frente. Inflação bem baixa, a gente até revisou um pouquinho de 1,8 para 1,7, vendo muito pouca pressão no curto prazo, e aí com isso a gente enxerga que o Banco Central vai manter o pé no acelerador com juros em 2% por um bom tempo. Quando subir, eventualmente, lá no fim de 2021, ainda é pé no acelerador, é só um ajuste para não passar muito do ponto. Risco aqui é que, se o fiscal ficar bem comportado, ou seja, se as coisas se desenharem de forma mais tranquila do que parece agora, o Banco Central possa até manter juro mais baixo por mais tempo, ou, eu quis dizer, manter nesses 2% por mais tempo, ou até fazer algum ajuste adicional. Câmbio, a gente fez uma revisão, a gente tinha 5,75 para o fim desse ano, a gente cortou para 5,25, não por causa do cenário doméstico, ou seja, não por nada que afete do lado do real. A gente tem essas preocupações crescentes que eu vinha destacando, elas começaram a se consolidar, mas pelo lado do dólar. O dólar, como no
contra os outros pares ali no mundo, ele está perdendo alguma força. Isso tem a ver com uma recuperação dos Estados Unidos que vem um pouco mais lenta, com o diferencial de crescimento que eles tinham com relação ao resto do mundo, que provavelmente vai ser menor daqui para frente. Então, por isso, por causa de um dólar mais fraco, a gente passou a esperar um câmbio em 5,25 no fim desse ano, ainda muito acima de 4, que é para a gente o que seria o valor correto se a gente não tivesse com dúvida aqui a respeito dessas duas últimas linhas, que de novo são que vão definir um pouco em qual dos mundos a gente está no pós-coronavírus. Isso que eu queria compartilhar hoje com vocês. De novo, prazer estar aqui como sempre. Legal, Pedro, obrigado. Eu me lembro que já há um bom tempo que o banco, né, e você vem batendo bastante nessa tecla do menos 4,5. Nunca foi consenso, né, talvez assim, tido até como uma visão mais positiva, mas acho que você trouxe aqui elementos aqui, os números estão comprovando de fato aqui que, enfim, acho que essa consistência aqui na abordagem aqui, no diagnóstico, ele está totalmente correto. Então, acho que dado o contexto aqui de catástrofe, né? Eu acho que a notícia é muito boa aqui, né? E o ponto de atenção continua sendo aqui o desequilíbrio fiscal aqui, a questão, enfim, das contas públicas. Obrigado, Pedro. Exatamente. Bom, dando seguimento aqui ao nosso painel, até para nos situar um pouco mais aqui sobre as informações das companhias abertas que usam aqui o NPS, já entrando aqui no assunto, eu queria chamar aqui para a conversa o nosso Head de Research, o Marcos Assunção. Marcos, consegue compartilhar com a gente aqui essa visão aqui um pouco mais prática das empresas de capital aberto aqui, uso do NPS? Obrigado aí. Claro. Bom dia a todos, é um prazer estar aqui de novo. Difícil falar um pouquinho, falar de NPS antes da Bain, né? Que é especialista no assunto. Eu vou fazer uma breve introdução aqui e comentar um pouco sobre alguns casos que a gente considera de sucesso, na análise do tema e, sem dúvida nenhuma, também colocar aqui que o tema NPS tem ganhado bastante importância na agenda das empresas, na agenda estratégica das empresas olhando para frente, né? Então, assim, aqui nesse slide, basicamente o que eu queria mostrar para vocês, primeiro começando com uma frase do criador do conceito NPS, da Bain também, que é o Frederick Reithel. Ele basicamente explica que para as empresas garantirem um crescimento lucrativo, isso vai depender bastante da capacidade dela conseguir transformar os seus clientes leais em seu departamento de marketing, né? Então, no fundo, o NPS, colocando de forma bastante simplística, acho que ele vai ser explicado melhor olhando à frente, é uma ferramenta muito, muito simples. Com um número só, você consegue medir a satisfação e a lealdade do teu cliente e comparar ele com outras empresas também. Então, a gente enxerga, olhando para o mundo das empresas que a gente cobre, para as empresas abertas, que empresas com alto NPS têm um potencial de redução, potencial de retenção dos seus clientes muito maior, né, e eventualmente redução do churn da sua base de clientes, e também tem um custo de atração dos seus clientes, ou um CAC, muito menor, né, dado que você tem uma propaganda quase que de graça vindo da sua própria base de clientes. E para quem quer crescer, manter a sua base de clientes também é importante, né? Então, só lembrando que para você atrair clientes novos, geralmente custa muito mais caro do que você manter a sua base existente. Então, de fato, a gente botou aqui três gráficos, né, até dos Estados Unidos, mostrando uma correlação positiva entre NPS e crescimento das empresas no passado, tá? Puder passar para o próximo? Aqui a gente destaca que as empresas de alta tecnologia, elas estão talvez um pouco na vanguarda, né? Quando a gente coloca aí as empresas com altíssimo NPS, as empresas de tecnologia se destacam. A gente colocou aqui alguns exemplos. Hoje a Tesla, se não me engano, é uma das empresas que tem maior NPS no mundo, acima de 90, inclusive. E as características que a gente encontra em todas essas empresas geralmente são, né? O produto das empresas, ele é muito simples e muito confiável. Você tem uma qualidade no atendimento, no serviço muito forte. Muitos casos você tem o omnichannel, né? O cliente pode se servir tanto no mundo físico como no mundo online. Os produtos geralmente são inovadores, são diferentes e são únicos. As ofertas, parece que a oferta é feita para você, né? Então, assim, as ofertas são muito customizadas. E aí, de novo, o foco total na experiência do cliente, né? Assim, tirar as dores do processo
e tentar fazer com que a experiência do cliente seja a melhor possível para que ele esteja sempre satisfeito. E aí isso garante a lealdade dos clientes, tá? Então, assim, esse é o talvez seja o benchmark que a gente deve estar olhando aqui, o mundo inteiro está olhando. E aí, passando um pouco mais para o case de algumas empresas listadas na Bolsa no Brasil, a gente tem o case da Azul, que a gente gosta. Aqui a gente bota um gráfico aqui do NPS das empresas de airlines no Brasil, com um crescimento de receita entre 2019 e 2016, né? Olhar 2020 para empresas de airline fica difícil por conta da pandemia, mas de fato a Azul tem se destacado em termos de crescimento. E a gente faz alguns eventos com a Azul de forma recorrente. Me lembro muito bem de um evento que eles fizeram no banco, que o CEO fez no banco, em que ele citou as cinco metas principais da companhia, em que elas são, então, fazem parte da avaliação de todos os empregados, todos os funcionários da companhia. Ele começou falando as metas. A primeira era a satisfação do cliente, a segunda era a pontualidade, que no fundo também refletia uma satisfação do cliente, a terceira era a satisfação da tripulação, né, quem está no voo fazendo aquele voo a melhor experiência para o cliente possível, e por último, ele citava a meta financeira, que era talvez o EBITDA, a geração de caixa, eu nem me lembro qual era. Ele falava: se a gente tiver todas as primeiras quatro metas que são ligadas à experiência do cliente positivas, eu tenho certeza que a meta financeira vai estar refletindo isso no final. Então, isso mostra um pouco da necessidade e do foco no cliente, de fato, e isso fazer parte da cultura da companhia, tá? E aqui do lado direito tem o caso da Magalu também, e aí a gente coloca num gráfico. Também 3 anos de crescimento de receita com as métricas do Reclame Aqui, né? Empresa, a Magazine Luiza, com uma nota no Reclame Aqui muito melhor, né? Ou muito menos reclamações do que a Via Varejo, e por consequência, demonstrando um crescimento muito mais forte. A gente vê a Via Varejo tentando fazer um turnaround, fazendo um catch-up, inclusive, em diversas métricas com relação aos pares mais avançados do setor, que são Magazine Luiza, B2W e Mercado Livre. Hoje, inclusive, saíram os resultados da Via Varejo, foram excepcionais. Parece que a empresa não passou pela pandemia. Com mais de 100 lojas fechadas, a empresa praticamente entregou o mesmo EBITDA que ela tinha antes da pandemia. Então, mas voltando à Magalu, né, tem uma proximidade muito grande com o cliente, omnichannel também, você pode fazer físico, você pode fazer online, o cliente que escolhe. A experiência do cliente na compra tem sido fantástica, diversos feedbacks que a gente tem escutado e as métricas de avaliação são muito positivas. E o resultado disso é um NPS alto, e o que garante a Magazine Luiza eventualmente até se aventurar em novos serviços, né? A partir do momento em que a Magazine Luiza consegue garantir o relacionamento com aquele cliente, né? Que ele passado da experiência do cliente para o relacionamento com o cliente, que é o customer ownership que a gente fala, e aí ele tem um mundo de oportunidades eventualmente para ele oferecer para aquele cliente em serviços e negócios completamente diferentes do core business, né? A gente vê essas empresas que têm o domínio do relacionamento com o cliente, começando a oferecer serviços que elas não estavam acostumadas até então. Então, se a gente puder ir para o último slide aqui, só para a gente falar um pouquinho também do NPS dentro do Itaú, no banco. A gente tem diversos estudos também aqui no banco que mostram que um cliente promotor, ele gera 10 vezes mais resultado do que um cliente detrator, né? E 2 vezes mais resultado do que um cliente neutro, vamos dizer assim. Então, para o banco, você ter clientes promotores significa esse cliente vai ter um share of wallet no banco muito maior, né? Então ele vai concentrar as operações dele no banco e evitar eventualmente testar novos produtos e serviços da concorrência. O relacionamento com os clientes leais e com os clientes satisfeitos, geralmente ele é muito mais longo, então você tem várias oportunidades de contato com aquele cliente para poder oferecer produtos e serviços diferenciados. E esses clientes também estão trazendo referências e indicações de novos clientes, então eles te reduzem o custo de aquisição de clientes também. Então, no Itaú, NPS também é um foco muito grande, né? A gente tem a centralidade do cliente como sendo grande estratégia ou meta interna
que está fazendo parte da importante mudança de cultura dentro do banco. E, recentemente, em 2018, o banco começou a medir o NPS, colocar o NPS nas metas de quase todos os funcionários também. A gente teve alguma evolução já desde 2018, foram 8 pontos que foram aumentados no NPS global. Obviamente, o banco olha o NPS por linha de negócio. E claramente a gente tem uma meta interna dentro do banco, que é pública, todo mundo sabe, que a gente quer mudar de liga, né? Então a gente não quer mais ser só comparado com NPS de banco, mas com NPS de empresas que são líderes em satisfação do cliente no mundo. E aí as empresas que a gente quer se comparar são aquelas líderes que estão ali embaixo, Starbucks, Tesla, Apple, Amazon, Netflix, entre outras. E as metas são bastante agressivas para a gente continuar crescendo dentro do NPS global. Então, só para resumir aqui, falamos de alguns cases de sucesso que a gente enxerga dentro da bolsa, e a gente vê uma correlação muito forte entre NPS e crescimento rentável das empresas, tá? Acho que isso é super importante, e eu acho que as empresas nos últimos 5 anos, no Brasil pelo menos, têm se dedicado um pouco mais a esse tema e têm se preocupado muito mais com isso. Hoje, dentro do banco, só para vocês saberem, a gente não se preocupa só com a competição que a gente tem dos outros bancos, né? Mas sim de outras empresas e de outros setores que podem vir a qualquer momento, né? Sejam dos varejistas, sejam das empresas de software, sejam das empresas de ERP e assim por diante. Então, para você ganhar essa briga, você tem que ter o cliente satisfeito, você tem que ter o relacionamento com o cliente, senão ele vai estar sujeito a novos produtos, novas ofertas de competidores, e a gente vai perdendo um pouco do profit pool da indústria, que deixou de ser o profit pool só da indústria de bancos, é um profit pool de diversas outras indústrias. Então, acho que era isso que eu queria passar para vocês aqui como introdução, e a gente passa agora para os especialistas da Bain. Legal, obrigado, Marcos. Eu acho que você foi bastante feliz aqui nos exemplos que você trouxe, né? Porque o NPS ele é universal, né? E ele é aplicável em todas as indústrias, né? E bacana que você vê exatamente assim, a correlação é perfeita, né? É um business sustentável, né? Ele precisa crescer, mas precisa crescer com essa sustentabilidade, com essa questão do cliente, enfim, tá se sentindo bem atendido, né? Você falou da solução customizada para cada um. Pô, você me fez aqui um atendimento aqui, uma solução, poxa, do meu tamanho aqui, você pensou em mim individualmente, né? Então, eu acho que ficou bastante claro aqui teu recado. Obrigado, obrigado aqui pelos cases que você trouxe. E aí, passando a bola aqui para os nossos convidados, entrando aqui no tema propriamente dito aqui do NPS, como você bem colocou, acho que, poxa, a Bain dispensa apresentações, é uma empresa global, uma das maiores consultorias do mundo aqui, com sede em Boston, nos Estados Unidos. É, mundialmente conhecida, enfim. E ela, junto com o Fred Reichheld, que foi o criador aqui do NPS, interessante que eles publicaram um livro há muitos anos atrás aqui, chamado A Pergunta Definitiva, virou best-seller, né? E hoje o NPS é adotado mundo afora aqui, né? Então, um case super interessante. Então, para entrar no detalhe aqui do NPS, eu queria chamar os dois sócios aqui da Bain, a Candice Mascarello e o Silvio Marotti, para entrar um pouquinho no detalhe com a gente aqui. Obrigado, Vila. Bom dia a Candice, todos. obrigado. Prazer estar aqui com vocês, falar de um tema tão interessante. Experiência do cliente é um tema que a gente estuda e com o qual a gente trabalha já há muitos anos, né? E foi com base nesses trabalhos com as empresas, com os clientes, que a gente desenvolveu esse NPS já faz uns quase 20 anos, como o Vila comentou. Há dois pontos que a gente vai compartilhar com vocês aqui hoje, não vamos entrar em um monte de detalhe até por uma questão de tempo. O primeiro está ligado até o que o Marcos comentou aqui. Né, que a lógica do NPS, como ele mostrou, não é só porque atender bem os clientes é a coisa certa a fazer e é gratificante, né? Está muito ligado à criação de valor das empresas, tá? E até uma observação aqui, a gente tem vários estudos que mostram o quanto o mercado valoriza muito mais crescimento do que rentabilidade. É só a gente ver valorização de empresas de tecnologia, por exemplo, tá? E ali vocês viram que o Marcos mostrou, a gente também vai compartilhar alguns dados de que realmente as empresas que geram melhor experiência de cliente, elas crescem muito mais do que as outras, né? Então, por consequência, isso depois reflete no valor dessas empresas também, tá? Agora, o segundo ponto que a gente vai compartilhar com vocês também aqui
é que medir é importante, né? E o NPS, na nossa visão, vocês vão ver por quê, o Marco já compartilhou um pouco por quê, a gente entende que é a melhor forma de realmente medir essa experiência do cliente. Mas para a gente isso é só a ponta do iceberg. Tá? Para você, de fato, entregar uma experiência melhor para os clientes, tem muito mais coisa que a gente tem que fazer, além de, eu vou dizer simplesmente, porque não é tão simples medir, tem todas as questões de metodologia, de como medir, né? Porque todo mundo está medindo o NPS, né? Das Fortune 1000 Companies, 2/3 dela medem o NPS. Né? Então, tem muitas questões até de metodologia, do que se pode comparar, mas depois, mais do que medir, tendo a metodologia certa, tem muito mais coisa que a empresa precisa fazer para, de fato, entregar essa experiência melhor para o cliente de verdade, né? E não ficar só no discurso. Tá? A Candice vai compartilhar alguns desses pontos aí em algumas páginas. Obrigada, Silvio. Vamos lá. Então, aqui, como o Silvio comentou, a ideia é ter uma métrica que meça da melhor maneira possível essa lealdade do cliente e quão boa é a experiência dos nossos clientes com as empresas. Então, o que a gente fez ao longo do tempo foi tentar estudar qual seria a métrica que melhor faria essa medição. Então, não é que a gente usa a pergunta da recomendação no NPS simplesmente porque a gente gosta, mas porque, de fato, quando a gente estudou as opções que a gente tinha para medir essa lealdade, essa experiência, ela se mostrou melhor do que as outras. Então, aqui nessa tela, o que a gente está trazendo é a comparação de diversas opções de perguntas que a gente poderia fazer para os clientes para avaliar a satisfação, a recomendação deles e depois a experiência, e o quanto que elas estavam correlacionadas com o comportamento futuro que os clientes iriam ter, ou seja, o quanto que depois eles compram mais com as empresas, o quanto depois eles ficam mais tempo, têm um menor churn e até vão trazer mais clientes e clientes novos. E aí o que a gente vê é que a pergunta da satisfação, em vermelho aqui à direita, que muitas vezes era utilizada e até hoje acaba ainda sendo, ela acaba tendo uma correlação bastante baixa com o que os clientes vão tender a fazer depois, ou seja, com o comportamento real dos clientes. A gente testou, como eu comentei, diversas perguntas que vão desde a facilidade de fazer negócios, a probabilidade de continuar usando e a pergunta da recomendação, que é de fato o NPS. E o que a gente viu é que a maior correlação, de fato, com o que o cliente faria era a recomendação. E é por isso, então, que a gente pergunta no NPS a probabilidade do cliente recomendar, que é essa probabilidade que depois vai estar atrelada ao que a gente está querendo estimular aqui, que é ter clientes mais leais, que vão ficar mais tempo, vão comprar mais e trazer aqueles resultados superiores que o Marcos comentou e o Silvio também. E aí, só reforçando o ponto de quão superiores são esses resultados, de fato, dado que a métrica ela está correlacionada com como os clientes vão agir, o que a gente vê é que o valor que os clientes têm para as empresas é muito maior a partir do momento que eles são promotores versus se eles forem detratores. Então, em diversas indústrias, em diversas empresas, a gente sempre faz o cálculo equivalente ao que o Marcos mostrou para o Itaú, de quão mais vale um promotor versus um detrator. E aí o que a gente vê é que esse valor vai variar bastante, mas ele é muitas vezes superior quando a gente olha o valor de um versus o outro. Então, vai variar lá de 3 a 10 vezes, por vezes até mais, o valor que um promotor tem para a empresa versus um detrator. Depois isso vai se refletir, porque parte desse valor é o fato desses clientes estarem trazendo mais receita e novos clientes, em a segundo gráfico que eu estou mostrando, que é os líderes em NPS vão tender a crescer muito mais que a média das suas próprias indústrias. E aqui, fazendo uma comparação similar também ao que o Marcos mostrou, olhando indústria a indústria, players comparáveis com players comparáveis, esse delta crescimento é por vezes mais de 2,5 vezes maior quando a gente está falando nos líderes de NPS versus a média dos seus mercados. E, por fim, a gente acaba também tendo margens maiores, porque não só as receitas são maiores, mas, no fim do dia, os lucros os custos comparáveis também são maiores. Então, a gente tem o custo de aquisição, por exemplo, que acaba sendo muito menor e é um dos custos grandes quando a gente está querendo crescer. A gente tem aqueles bad costs, que são custos, por exemplo, de você ter a sua central de atendimento, né, cheia de pessoas fazendo reclamações, de você ter custos logísticos de retorno de produtos que eventualmente não atenderam ao que o cliente queria, e tudo isso depois se reflete numa comparação de maçãs com maçãs e também custos menores quando a gente está falando de líderes de NPS versus os demais. Mas como o Silvio comentou, a métrica, né, medir
é bastante importante e já traz um conhecimento muito valioso para as empresas, mas não é somente a medição que vai fazer os nossos clientes ficarem mais satisfeitos, fazer os nossos clientes ficarem mais tempo, comprarem mais, que no fim do dia é onde a gente está tentando chegar. Para a gente chegar a isso, a gente vai ter que sair da métrica, do NPS como métrica, o Net Promoter Score, e ir realmente para o que a gente chama do Net Promoter System, como o próprio Vila falou aqui no começo da nossa conversa. Então, é realmente atuar na experiência do cliente, tendo o NPS como a base para as decisões que você vai tomar e as ações que você vai ter dentro da empresa. E aí, o importante, que acho que é o pano de fundo para a nossa conversa aqui, não só o que a Bem propõe, né, mas para conhecer o que as empresas que aplicam na prática o NPS fazem, entende? Então, o que, que as empresas fazem quando elas saem de ter o NPS apenas como métrica e passam a tê-lo realmente como um sistema? Tem 5 grandes coisas que a gente consistentemente vê nas empresas que são aquelas líderes em NPS, experiência do cliente, e que vão sair do NPS apenas como métrica e vão realmente entrar no NPS como sistema. A primeira, muito importante, é realmente ter a liderança comprometida. Então, a gente precisa que a liderança walk the talk, ou seja, que eles realmente mostrem para toda a companhia o quanto a experiência é de fato relevante para eles, estejam alinhados na importância da experiência e também aonde se quer chegar. Então, mais uma vez, o que o Marcos mostrou, né, que o Itaú tem uma visão muito clara de aonde ele quer chegar em termos de NPS, é o tipo de coisa que a gente espera ver aqui quando a gente está falando de líderes comprometidos. Obviamente, a gente também precisa ter a métrica certa, e a métrica certa, como a gente vem mostrando, de fato, é o NPS, e ela precisa não só ser confiável, mas também granular. Então, quando a gente fala de NPS, a gente vai falar dele no nível mais estratégico, de estar medindo a relação dos clientes com a empresa de maneira mais geral, mas a gente também vai trazer medições mais granulares, em que eu vou estudar a experiência do cliente através das jornadas e dos episódios em que ele vai estar interagindo comigo e medir também o NPS ali. E, obviamente, traduzir isso depois em valor. Então, essa conta, né, de o quanto um promotor vale mais do que um detrator é muito útil depois para eu fazer os trade-offs certos dentro das companhias, de escolher aonde eu vou investir o meu dinheiro, porque, de fato, vai trazer mais satisfação e isso me traz retorno financeiro também. E aí, saindo desses dois primeiros blocos, a gente vê um terceiro bloco, que é, de fato, o coração do que a gente chama, né, o Net Promoter System, que é garantir que eu tenho uma metodologia que vai abordar tanto o NPS como uma métrica de melhoria contínua da linha de frente, de todas as equipes que estão atuando com o cliente, uma sistemática de feedback rápido, em que a gente aprende com o que o cliente está falando e age muito rapidamente com o que eu posso agir de forma direta, mas também uma maneira estruturada em que eu pego os feedbacks em que eu não consigo agir dentro da linha de frente e faço redesenhos das jornadas e da experiência de maneira mais estrutural. Por fim, a gente tem duas outras atividades que são estruturantes aqui, que a gente vê nas empresas. Então, a primeira é realmente garantir que as equipes sabem o que são os comportamentos desejados e o que é esperado deles do ponto de vista de experiência do cliente, do NPS, que elas são preparadas para atuar dessa forma. E aí é toda as equipes, desde a linha de frente até o back-office, com o foco no cliente. E, por fim, a gente precisa ter uma estrutura de tecnologia, de sistemas, estrutura organizacional e analítica bastante robusta para que a gente consiga pegar esses insumos do NPS e traduzi-lo, de fato, em ação, que, no fim, é o que a gente está querendo com o Net Promoter System. Aqui, por fim, o Silvio vai fazer algumas considerações finais e vai ser super interessante para a gente também ouvir do outro lado o que as empresas que têm aqui com a gente hoje têm de experiência exatamente nesses pontos que eu comentei. Aqui, como vocês puderam ver, né, bem brevemente, sem entrar em muitos detalhes, o NPS faz sentido porque ele está ligado ao comportamento dos clientes. Até hoje foi o que a gente viu que está mais ligado a isso e a criação de valor das empresas. Né, se a gente quisesse, no limite, poderia pensar que o valor das empresas é o número de clientes que ela tem vezes o lifetime value esperado, o valor esperado de cada um desses clientes. Né? Infelizmente, hoje a gente não tem formas completamente auditadas, assim como temos para os financial statements, né, para os indicadores financeiros,
que permitem os analistas, por exemplo, olharem para as empresas com essa ótica. Né? Quem sabe um dia a gente vai chegar em um momento que a gente vai ter métricas auditadas, né? E obviamente é difícil fazer isso, mas que a gente realmente consegue olhar sob essa ótica. Né? Porque no fim do dia, esse devia refletir muito bem o valor das empresas. E como a gente comentou aqui, medir a experiência é super importante. Né? Mas tem muito mais coisas que as empresas precisam fazer para, de fato, né, fidelizar, encantar seus clientes e criar valor com isso. Tá? Obrigado, gente. Obrigado, Silvio. Obrigado, Candice. Cara, assim, incrível aqui a contribuição que vocês trouxeram, né? Eu acho que até para fechar o raciocínio aqui nessa live aqui que vocês, enfim, muito bem fundamentaram, é uma questão de comportamento no final do dia, o NPS, né? E tem que estar toda a empresa engajada. Agora, o interessante é que quanto mais engajado tiver, quando o comportamento tiver de fato aqui na raiz, aqui no coração da companhia, o custo de aquisição de clientes ele vai ser muito menor, né? Então, ou seja, é um ciclo virtuoso aqui que você cria, né? E você traz o cliente para dentro para ele te ajudar a redesenhar as jornadas aqui a partir da ótica dele, né? Então, enfim, você torna um business aqui sustentável e perene. Então, e outra, aplicável em toda a indústria, aqui em todos os setores e, enfim, todos os tamanhos de companhia. Então, obrigado aqui, Silvio e Candice, mais uma vez aqui. E dando continuidade aqui ao nosso painel, enfim, queria chamar aqui a Sinqia. A Sinqia é uma empresa líder em tecnologia aqui para o mercado financeiro, né? Ela faz soluções aqui para mais de 360 clientes corporativos, né? Entre bancos, seguradoras, entidades de previdência privada, corretoras de câmbio, tal, etc. Aqui representada pelo Léo Monte, que é um executivo de marketing e inovação, com vasta experiência aqui em grandes empresas e em startups de tecnologia, tanto aqui no Brasil quanto no Vale do Silício, atualmente aqui à frente da Sinqia, que é uma das 100 maiores fintechs do mundo. Então, eu queria chamar aqui, Léo, por favor, compartilha com a gente aqui a experiência do NPS aqui na Sinqia, né? Dado que vocês, enfim, até por modelo de negócio, o relacionamento com o cliente é um cliente B2B, né? Com nível de exigência, conversão alta aqui de cliente, ou seja, se usa bastante o NPS aqui para retenção aqui, né? Por favor, Léo, se puder entrar com a gente aqui. Obrigado, Vila. Bom dia, pessoal. Obrigado pela oportunidade. E é isso, né? É bem bacana a gente ouvir aí o pessoal da Bem e toda essa experiência com o NPS. E agora a gente vê as empresas brasileiras, né, com essa preocupação e cada vez mais adotando a medição e o indicador e com isso ajudar aí na tomada de decisão. E com a Sinqia não foi diferente, né? Então, com a minha chegada, eu fiz uma imersão pela empresa, né? A minha responsabilidade lá é o marketing e também inovação, mas eu entendo que o papel do novo CMO tem muito esse viés de intersecção com outras áreas, né? E como marca, é uma preocupação que a gente tem, justamente a experiência dos nossos clientes. E para a gente é um desafio ainda maior, né? Porque é uma empresa que ela já existe no mercado há mais de 20 anos, cresceu muito por aquisições, né? Cresceu muito inorganicamente. E agora a gente tem um desafio também de crescer organicamente, equilibrar esses dois crescimentos. E isso traz um desafio gigante para a gente de satisfação, de retenção e de experiência dos nossos clientes. Estou falando aí de mais de 380 clientes, desde bancos, entidades de previdência, gestoras, enfim, né? São diversos tipos de clientes, de diversos tamanhos e com diversas necessidades. E com isso, né, com a minha chegada, uma das missões que eu tinha lá era justamente entender melhor o que a gente conseguiria ali ajustar e transformar dentro da companhia. E uma das coisas que a gente entendeu é que a satisfação dos nossos clientes precisava ser melhor, a experiência precisava ser melhorada. Né? Então, eu tive contato com uma pesquisa que eles rodaram, uma pesquisa isolada, e justamente a gente entendeu ali que tinha oportunidades. E com isso a gente iniciou ali um piloto, né? Então, a gente iniciou um piloto para primeiro entender quais eram os ajustes necessários que a gente precisava fazer. Então, a gente não iniciou o NPS para a empresa inteira, né? A gente não iniciou essa medição para a empresa inteira, a gente começou ali com um piloto. Eu fui para o chão da fábrica. Então, eu visitei todas as filiais, conversei com vários colaboradores, conversei com uma equipe de atendimento, conversei com a equipe de desenvolvimento, justamente para poder primeiro entender as oportunidades e depois também sensibilizar esse pessoal, né, trazer esse pessoal junto para o desafio,
porque eu sabia que o desafio não era pequeno, o desafio era bem grande. Com isso, a gente conseguiu ali mapear uma série de coisas que eram comuns que a gente poderia depois, já pensando num possível tombamento, né, a partir do momento que o negócio estivesse rodando, várias coisas ali que a gente entendeu que era bem cross, bem horizontal. E com isso, a gente, com um ano fazendo esse piloto, onde a gente mediu o NPS em um pedaço específico do atendimento, então esse piloto começou pela área de atendimento de core bancário, né, bem específico mesmo, e aí a hora que a gente entendeu que o negócio estava funcionando, que a gente estava pronto, aí a gente instituiu o núcleo de Brand Experience, onde o NPS é um dos indicadores que a gente utiliza dentro desse núcleo para poder fazer a medição e para poder fazer a atuação, né, do atendimento. E com isso, depois de um ano, agora que a gente está expandindo isso, tombando, a gente acabou tombando isso para todas as outras áreas da empresa. Então, dentro desse núcleo de Brand Experience que está dentro do marketing, nós temos ali uma equipe de dados, temos ali pessoas responsáveis por garantir a satisfação do nosso cliente, dos nossos clientes, garantindo a neutralidade também, a interação com todas as áreas. A gente instituiu aí um modelo operacional bem interessante, onde justamente a gente dá autonomia para o atendimento, para o atendimento conseguir atuar sem precisar ficar escalando muito, e aí consegue dar celeridade, resolver rápido os problemas, e a gente vê o reflexo hoje positivo, né? Então, nós acabamos de entregar o resultado aí do segundo tri, e o resultado está bem em linha do que a Ben comentou, né? São recordes atrás de recordes, então todos os nossos indicadores nós acabamos batendo recordes, inclusive um indicador de satisfação de clientes. E o que para a gente significa isso, né? Significa que, no nosso caso, como a venda, né, a nossa venda é uma venda mais consultiva, uma venda mais demorada, que pode ir de 6 meses até 2 anos, às vezes, e a decisão, muitas das vezes, ela é colegiada, para a gente é muito importante a gente conseguir ter a lealdade, a fidelidade dos nossos clientes, né? Então, muitas vezes, a venda ela só é a consulta através de outro cliente, né? Ou a gente tem muitos subclientes dentro de um mesmo cliente, né? E as pessoas, obviamente, elas pedem indicação. Então, para a gente é muito importante garantir a satisfação dos nossos clientes. Legal, Léo. Obrigado aqui pela sua participação. É importante, né? Acho que são contribuições assim, extremamente úteis, porque o grau de complexidade, ele não é, enfim, ele é grande, né? Então, fazer essa retenção de clientes extremamente exigentes, grandes, no ambiente regulatório, enfim, você tem que, como você bem colocou no início aqui, né? A sua área tem que estar interconectada com todas elas aqui, porque é uma questão de cultura, comportamento. Então, bastante interessante aqui sua abordagem. Obrigado pelos seus insights aqui, tá? E dando continuidade aqui, eu queria chamar o Dr. Roberto Cardoso, que é o representante aqui do FEMI, Laboratório da Mulher. O Dr. Roberto, ele é doutor em ciência pela Unifesp, ele tem uma tese interessante aqui de medicina comportamental, ele lidera aqui a área de pessoas e cultura no FEMI, né, que é o Laboratório da Mulher, participou da implantação do Jeito Disney, né, e da metodologia do propósito no FEMI, né, coordenou também a implantação aqui de toda essa metodologia aqui do propósito FEMI aqui no laboratório e ganhou um prêmio aqui nacional de saúde em business, né, em gestão de pessoas. Então, obviamente, foi o criador de tudo isso aqui dentro do FEMI, né, que, enfim, traz níveis aqui de NPS extremamente altos. Dr. Roberto, por favor, né, conta para a gente como é que o FEMI, né, no relacionamento B2C, na área da saúde, mantém esses níveis tão altos aqui de satisfação. Bom dia, Vila. Bom dia aos companheiros aqui de painel. Parabéns ao Itaú pela iniciativa do evento. E obrigado por dar espaço aqui para que o nosso time se apresente. Eu tenho que contar para vocês uma história tão interessante que ela é quase esquisita, onde a gente mistura consultorias corporativas como o Jeito Disney, metodologia de propósito lá do time de Raymond, com, de um outro lado, coisas que vieram da academia, como recursos de medicina comportamental, neurociência do processo ensino-aprendizagem, recursos de oratória didática. Então, para contar essa história esquisita, mas muito interessante,
Eu vou falar um pouquinho de números, porque sei que números costumam impressionar um pouquinho, mas eu quero falar muito mais do como isso aconteceu. Falo sobre o embasamento disso, os pré-requisitos para isso e como fazer o início, meio e fim. Eu estou falando aqui de uma empresa com 96% a 99% de clientes satisfeitas e muito satisfeitas, uma intenção de retorno que varia entre 98% e 99,5%, e índice de NPS nos últimos 12 meses variando entre 85% e 91%. Uma empresa que tem, no momento, o Prêmio Nacional Reclame Aqui, do setor também, concorrendo com votação nacional, mesmo sendo uma empresa regional. E isso foi atestado pela Bain, num trabalho de ida ao mercado aí, em 2018, num deal de captação, em que nós não contratamos esse estudo, nem pagamos por esse estudo, mas um dos interessados em investir no FEME pediu ajuda a Bain mostrou que nós tínhamos um índice de nível de acolhimento do cliente, uma sensação de acolhimento muito, muito acima dos parceiros. Foi pedido um reestudo, porque o pagador não acreditou no resultado, e o segundo resultado foi melhor ainda. Então, como é que isso aconteceu, né? Com que base nós seguimos para entender isso? Primeiro que, para a gente, na minha opinião, na nossa opinião, para não decepcionar pessoas, você precisa de processos. Para satisfazer, você precisa de treinamento. Mas para encantar, você precisa de impregnação. E só a cultura vai impregnar. E a impregnação leva a uma coisa que nós apelidamos de transbordamento. A pessoa transborda naturalmente aquilo que você fala para ela. Todo mundo se pergunta se deve formar cultura ou preservar cultura. É uma dúvida muito grande, como quando alguém assume a área de pessoas e cultura de uma empresa. Na verdade, nós entendemos que, se a cultura atende ao propósito, você só pode preservar a cultura, não tem mais nada a fazer. Se você não conhece o propósito da empresa, veja se a cultura atende à mentalidade do fundador. Se não atende à mentalidade do fundador, veja se atende, pelo menos, minimamente, à missão, visão e valores. Se atender, tudo bem. Se não, você vai ter que construir uma cultura. E, para construir uma cultura, claro, você vai ter que ver o que a cúpula dessa empresa acredita, que tipo de intervenções, seria uma conversa maior. Eu chamo de FCC, fator de crença de cúpula. Você tem que ver o que a cúpula acredita. E aí sim você vai planejar e vai ter início, meio e fim. Como é que a gente faz o início e meio? Para nós, antes de tudo, você tem que acreditar. Você precisa acreditar naquilo. Você não vai virar uma Alice no País das Maravilhas, mas você vai acreditar que o encantamento pode se dar por impregnação e que a impregnação é possível se você for sincero. E aí você tem um grande desafio, que chama-se transformar poesia em prosa. Aí está a dificuldade. Você tem que pegar todos esses conceitos abstratos de mudar o mundo, de que entre ganhar dinheiro e ajudar o mundo, você pode ficar com os dois, e ir além disso e criar eventos e ações. E aí entra todo o nosso trabalho com medicina comportamental, com neurociência de ensino-aprendizagem, com oratória didática, recursos que nós trouxemos de trabalhos que a gente faz na pós da Unifesp. E aí você começa a criar eventos, ações e uma teia que conecta tudo com todas as ações com o propósito ou com a mentalidade dos fundadores. Você vai conectar atração com seleção, com treinamento, com endomarketing, com EVP, com atendimento. Tudo que se faz está ali conectado. Quando você começa a conectar tudo isso, você cria uma espécie de um inconsciente coletivo a partir daquelas ações, e isso começa a funcionar. No nosso caso, nós, inclusive, criamos o núcleo do propósito, que é um setor que é responsável pelo que a gente chama de treinamento comportamental. Na verdade, são recursos socioemocionais e de atendimento. Bom, e a questão é como você mantém isso? Como você produz esse transbordamento? Você só encanta clientes transbordando. Você só dá paz a alguém quando você tem paz. Você não vai sair de casa e falar: eu vou lá dar paz ao meu amigo que está numa dificuldade. É mentira. Só se você tiver paz, você vai conseguir dar paz a alguém. Então, é preciso transbordar. Então, como é que você
produz esse transbordamento, nós falamos bastante, de uma forma muito resumida, como a gente trabalhou isso, criando um núcleo do propósito que trabalha incessantemente essas ações e que tem direito a interferir em qualquer setor da empresa. É como uma área de compliance que pode ir lá intervir em qualquer setor, o núcleo do propósito tem direito de intervir em qualquer setor da empresa. Você começa, assim, a criar uma grande teia que dá um nexo a isso tudo e começa a ter os resultados. Como é que a gente mantém isso? Você precisa turbinar esse endomarketing. No nosso caso, o endomarketing é, obviamente, muito ajudado pela área de marketing, mas ele está lotado dentro da área de pessoas e cultura. E tudo que nós fazemos começa e termina com propósito. Sobre qualquer tema, nós começamos e terminamos falando sobre propósito, mostrando claramente essa grande teia. E, além disso, usamos um outro grande fator motivacional, que é o crescimento do indivíduo. 63% do nosso time tem até 23 anos de idade. Nós trabalhamos com meninas de primeiro emprego, muitas estagiárias, e fazemos essas pessoas encantarem clientes. Pessoas muito jovens, 95% do time é de meninas e mulheres. Então, nós precisamos produzir ações de crescimento. Então, se nós vamos falar sobre proatividade, nós falamos sobre proatividade na vida dela, na história dela, na família dela. E aí criamos um link para proatividade no atendimento. Nós linkamos, depois disso, a proatividade, por exemplo, com o propósito, e mostramos como aquilo se encaixa na grande teia que nós estamos vivendo em comum. Isso gera embaixadores internos, embaixadores externos, e isso gera o final da história, que é um transbordamento natural. Quando você gerou o transbordamento natural, você atingiu uma forma muito natural de encantar clientes. E aí alguém vai lá, às vezes, e faz treinamento corporativo e vê que tem alguma coisa diferente e não sabe explicar. E às vezes nos escreve e fala, eu quero ir aí porque eu sou um treinador corporativo, mas eu não consegui entender exatamente o que está acontecendo ali. É alguma coisa que você não consegue parametrizar de uma forma imediata. Isso se dá porque a pessoa está sentindo ali uma coisa que é quase metafísica. Se nós formos um pouquinho mais para lá, vai virar uma conversa metafísica aqui. Mas, na verdade, o que a pessoa está sentindo é quase um inconsciente coletivo que gera um transbordamento que conquista o cliente. Isso é muito natural, isso acontece de uma forma muito fluida, e no momento em que você consegue fazer isso tudo através de técnicas, de ações, de eventos que promovem esse transbordamento, o propósito flui e o NPS sobe e as clientes se encantam, e isso acontece simplesmente de uma forma muito natural. Como o Silvio falou, é muito fácil você produzir números. Os biostatísticos na academia dizem que se você bater muito nos números, eles vão entregar o que você quiser. Isso é verdade. Mas eu não estou falando aqui de números. Eu comecei com números, mas eu não estou falando aqui de números. Eu estou falando aqui de um conceito de transbordamento. Tiramos muito do jeito Disney, tiramos muito do Joe Raymond, e, infelizmente, Joe Raymond não veio. Ele vinha nos visitar agora, antes da pandemia, mas em breve o próprio Raymond estará aqui, talvez dando a bênção dele aqui a um trabalho que nós fazemos de fato com muito amor e como a gente traduz a nossa empresa, o amor por ela. Obrigado, Fábio. Obrigado, doutor Roberto. Foi muito interessante, obrigado por compartilhar aqui, enfim, acho que ficou muito claro, né? Acho que o senhor falou bastante da impregnação e transbordar tudo isso, né? Acho que é uma questão cultural muito enraizada, né? Que, enfim, acho que já nasceu, né? Obviamente, aqui com os fundadores tal, aqui da companhia, mas muito interessante o senhor compartilhar aqui a forma de como é que você tangibiliza isso, como é que vai para o prático, e isso é muito percebido aqui no FEME. Me lembro de todas as conversas, todas as reuniões que eu tive de trabalho aqui com o FEME, né, em todas elas, alguém aqui da companhia citou a questão de NPS. Então, vê que claramente aqui isso aqui é uma questão cultural, aqui já faz parte aqui da companhia. Obrigado mais uma vez. Acho que até agora aqui foi super bom ouvir todas essas histórias nesse painel, né, com inputs aqui tão relevantes sobre o tema, aqui em indústrias diferentes.
E eu queria chamar aqui agora para a conversa, aqui para explorar um pouco aqui um relacionamento B2B2C, né? Que vai enriquecer demais aqui a conversa, né? Então, aqui a gente tem a Karine de Carvalho, que é representante da Listo. A Listo é uma empresa super jovem, fundada em 2014. Ela é uma fintech que disponibiliza uma plataforma de autonomia financeira com microserviços para mais de 100 mil clientes, né, de comércio e serviço aqui de pequenas e médias empresas. Acho que tem uma história aqui de crescimento lucrativo, sustentável. Já nasceu com esse conceito aqui de NPS, está em quase 2 mil municípios no Brasil, enfim. Então, realmente uma história de bastante sucesso. A Karine, ela é diretora e membro do Conselho de Administração aqui da Listo, né? Tem uma vasta experiência aqui, quase 18 anos aqui como executiva responsável aqui por área de operações, por área de tecnologia, área de produtos, né? Totalmente linkada aqui nessa questão também de centralidade no cliente. Ela é doutora, ela é PhD aqui em Turnaround, em engenharia de produção aqui pela Poli, além de economista pela Unesp. Karine, compartilha com a gente aqui, conta um pouco essa história de sucesso numa companhia, enfim, com crescimento exponencial, e tem essa complexidade também do B2B2C, né? Por favor, Karine. Obrigada, Vila. Primeiramente, bom dia a todos. Agradeço novamente aí o convite seu e do time do Itaú para participar, acho que de uma live com um tema super interessante que está super aderente ao que a gente acredita aqui na Listo. Né? Eu acho que antes de falar o porquê que o NPS para a gente ele é importante, vale a pena, acho que, compartilhar um pouco da nossa história. E aí eu volto um pouco no ano de 2016, que é quando eu chego na companhia com a missão de estruturar a área de produtos, né? Mas você chega numa companhia, uma fintech, né? Não tem estrutura, não tem time, o nosso atendimento era 5 pessoas, e eu debatia muito com o Lavo, que é o nosso CEO, né? O entendimento do produto, eu precisava entender o cliente da Listo, porque até então eu nunca tinha trabalhado em empresas de varejo e é um ambiente muito diferente, né? Então eu falo que eu fiz uma imersão ali de um mês junto ao time do atendimento, fazendo o atendimento dos clientes, entendendo o perfil do cliente da Listo, né? E eu me recordo até hoje que foi um item que me marcou bastante, eu conto isso para todo mundo, que eu fiz um atendimento de um cliente e eu fiquei 1h30 no telefone com ele tentando ajudar esse cliente a resolver ali os seus problemas de plataforma, né, e ele não sabia onde era o menu iniciar do Windows. Né, e eu gosto de contar essa história porque eu transmito ela para o nosso time interno da importância da gente pensar fora da caixa. Né, eu acho que a grande parte do time de tecnologia hoje são pessoas que nasceram já nesse universo tecnológico, super conectadas, e a gente ainda trabalha com o público, né? Eu acho que o público da Listo, quando a gente começou, grande parte deles não utilizavam nenhuma plataforma tecnológica ou algum meio de pagamento para fazer o controle assim, gerencial do seu negócio, né? Eu acho que para a gente é uma satisfação muito grande conseguir fazer a imersão desse público até então, que fazia o controle do seu negócio. Eu não diria que na cadernetinha, mas a gente sabe que tem diversos perfis, e ao mesmo tempo você constrói um produto que permita que esse cliente consiga ter uma autonomia financeira para controlar e gerir o seu negócio. Não é algo trivial, eu acho que é algo que está um pouco no DNA da Listo, né? Porque a gente brinca aqui também internamente que a Listo não teve mãe rica e não teve pai rico, né? A gente também sentiu as dores dos empreendedores, né? O que é você conseguir colocar uma empresa de pé, você garantir um crescimento sustentável, né? Então, eu falo assim que a gente se identifica muito com esses pequenos e médios empreendedores, porque, no fundo, a gente sabe qual é a dor dele e a gente tenta aqui internamente resolver esses dilemas, porque eu falo assim, a gente está num país que é um ambiente difícil, a gente sabe que o índice de mortalidade das empresas ele é alto, né? Então, como que a gente consegue fazer a economia girar, fazer com que esses empreendedores
empreendedores, que no fundo grande parte são esses negócios que sustentam as suas famílias, né? Então eu acho que vale destacar também que um dos valores da empresa, e isso corrobora muito com o que o Roberto falou há pouco, é o pessoas em primeiro lugar, né? Então por que que para a gente pessoas em primeiro lugar ele é importante? Porque a gente fala que por trás de cada transação a gente enxerga que existe uma família, que existe pessoas dependendo daquele negócio para fazer a sua vida funcionar, né? Então, esse senso de responsabilidade é algo que a gente transmite para todas as estruturas aqui internas da empresa, né? Então, eu falo, a engrenagem ela não pode não pode parar, e é por esse motivo que quando o pessoal fala, Karine, mas você tem muita coisa contigo, mas é porque o DNA da empresa é assim, né? A gente valoriza ter esse ciclo de experiência do cliente, desde o onboarding até a concepção dos produtos, né? Então, eu falo, o nosso atendimento é o nosso termômetro. Se eu não ouço os meus... Eu falo assim, enquanto os clientes falam e reclamam alguma coisa, eu estou feliz. Porque é pior quando eles deixam de falar, porque você deixou de tornar interessante para eles, né? Então, a gente pega todas essas lições e esses aprendizados e traz também para o nosso time de produtos e tecnologia, para que a gente desenvolva produtos fáceis, né? E isso não é trivial, porque a gente, de uma forma geral, trabalha com produtos muito complexos do ponto de vista tecnológico, mas para o cliente ele tem que ser alguns cliques, né? Então, essa dinâmica ela é muito divertida e a gente promove uma sinergia muito próxima aqui entre atendimento, operações e tecnologia, para que essas áreas se conectem, né? E falem, e que a gente ouça o que o pessoal está falando na ponta, para que a gente consiga fazer aí um engajamento interno, né, para que as pessoas também da área de tecnologia, elas consigam perceber o valor do seu trabalho, né? Então, às vezes, você não desenvolve um produto por desenvolver, a gente quer que mostrar para o time o quanto é importante aquele trabalho na vida de famílias, né? Então, é emocionante, a gente recebe muitos relatos emocionantes dos nossos clientes. Para mim é uma satisfação muito grande conseguir ter uma relação muito próxima também com o nosso time comercial, que também faz parte de toda essa rede, né, de promoção, para que a gente consiga sempre melhorar, né? Todo mundo fala, qual é o nosso maior desafio hoje? Ah, você conseguir crescer e garantir esse nível de satisfação. Sim, esse é um desafio constante, né? Mas eu acho que assim, a gente tem como premissa, e eu acho que durante muito tempo a Listo nem era conhecida, e a gente ficava super feliz que as pessoas não tinham ouvido falar sobre a empresa, porque a gente cresceu muito no boca a boca, né? Então, essa era a melhor propaganda para a gente. Então, nós já tivemos muitos relatos internos de profissionais falaram assim, nossa, eu não conhecia a Listo, mas eu conheci um cliente da Listo e ele recomendou vocês. Então, isso é muito bacana, né? Essa interação. E eu, de verdade, eu acho que esse... É um propósito não somente meu, mas um propósito de todas as lideranças da empresa, mas também de todas as pessoas que compõem o nosso time. Né? As pessoas precisam acreditar. Eu falo para o nosso time de atendimento que quando um cliente liga, ele não está ligando porque ele quer. Se bem que na Listo tem clientes que ligam para conversar com a gente, e a gente conversa com ele, porque assim, o tempo médio de atendimento, ele é importante? Sim, ele é importante para qualquer empresa, mas a gente valoriza muito mais o ouvir e o dar uma resposta rápida, e entender aquele momento de desabafo, e atuar para resolver o problema dele, né? E eu acho que esse é o encantamento, né? De saber que quando a gente atende ele, a gente está preparado para entender se ele está feliz, se ele está bravo, e como que a gente consegue falar de uma maneira
informal, acolhedora e passar uma mensagem de que ele pode contar com a gente. Eu falo que é tão simples quanto tratar pessoas como pessoas, sabe? É essa filosofia que eu falo para todo mundo do meu time, né? Desde o atendimento até a área de tecnologia. Eu falo assim, é um conceito super básico, que eu acho que se perdeu também com essa questão tecnológica que a gente acaba sendo envolvido, mas que a gente não pode esquecer nunca disso. E também tratar um cliente da mesma maneira, independente se ele é pequenininho ou se ele é super grande, ele é valorizado para a gente da mesma maneira. Então, eu acho que, de uma forma geral, contando um pouco dessa história, eu acho que as pessoas conseguem entender um pouco melhor o porquê que o NPS para a gente ele é importante. É uma métrica monitorada constantemente. Então, assim, a gente tem uma satisfação grande em dizer que o nosso NPS é acima de 75. A gente monitora e se ele começa a cair, a gente toma ações internas para entender o que precisa ser feito pela companhia para que a gente consiga garantir essa satisfação, né? Então, com muito orgulho que eu falo que o primeiro cliente da Lício continua com a gente até hoje. E eu quero garantir que a gente tenha mais clientes com esse perfil, porque significa que a gente está fazendo um bom trabalho e ele consegue entender que nós somos um parceiro de verdade e que ele consegue contar com a gente, tá? Então, eu acho que, de uma forma geral, essa é a história da Listo. E eu acho que a gente conseguiu construir uma trajetória de sucesso muito embasada nessa questão de entender a experiência com o cliente, né? Então, a experiência, ela não significa somente ter o melhor produto, mas quando ele entra, qual que é a experiência dele com o nosso atendimento inicial, quando ele tem algum tipo de problema, como que ele é resolvido, quais são as orientações que a gente passa para ele. Então, assim, a gente permeia todos esses processos internos para conseguir garantir um cliente satisfeito. Tá? Eu acho que isso que simplifica um pouco da nossa história. Legal, Karine. Obrigado pela sua participação. Para mim ficou bastante marcante aqui quando você fala, né, que por trás de cada transação existe uma pessoa, né? Eu acho que, enfim, só isso resume bem aqui que o NPS está aqui de cima, né, até embaixo aqui, enfim, todos os níveis da companhia, uma questão comportamental, cultural, enfim, muito bacana aqui. E também o ponto que você trouxe, né, que da porta para dentro existe uma complexidade muito grande na construção dos produtos, mas da porta para fora é uma simplicidade, né, é um clique que você resolve, enfim, e tratar a pessoa como uma pessoa e não como, enfim, como um número, alguma coisa assim. Obviamente o sucesso vem, enfim, acho que é prova disso, enfim, uma empresa super jovem, numa trajetória totalmente... enfim, super, super positiva aqui. Parabéns aqui, obrigado pela participação. Obrigada. Bom, dando continuidade aqui ao nosso painel, imagina, obrigado vocês. Então, a gente está chegando no fim aqui do mais um evento aqui de Conexões com o Futuro, né? Eu queria agradecer muito, muito mesmo aqui todos os clientes convidados, o pessoal da Bem, o time do Itaú BBA, que participou e também ajudou a montar aqui, organizar esse evento, todos que estão assistindo e prestigiando aqui a nossa live. E aproveitar para lembrar, né, que nas próximas duas semanas, aqui na quinta-feira, dia 27, a gente terá mais um encontro aqui, mais uma edição do Conexões com o Futuro, e o tema será mobilidade urbana. Então, obrigado a todos, um bom dia e nos vemos aqui no dia 27. Obrigado. Obrigada. Obrigado, pessoal.